What's the yellow, Johnny? Johnny, so you can have the shard up. It's still right. Don't go. Listo. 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 Não apoia no amarelo, cuidado. Não apoia no amarelo. Pode ajudar para que não toque no amarelo. Ô, Bechada, vem que você vai atrapalhar eles aí. Vai. Pode. Dois pés no tronco. Dois pés ali, ó. Dois pés. Muito bom, hein? Bora. Calma. Isso. Toca arriba e cambia de cabo. Listo. Cambia. Tira a mão, Rubens. Tira a mão, viejo. Tira a mão. Já topa. Já vírate. Vamos, cuidado ahí. Vamos, Honduras. Honduras. Bien, vamos. Vamos, Benito, cuidado. Vamos. Bien, comando. Seguro, comando. Tranquilo. Bien.